tranquilidade com vocês? Espero que sim. Bom, deixa eu mostrar para vocês aqui. Como vocês viram aí, eu mudei o sistema aqui, ó. Fiz algumas outras. No vídeo anterior, eu expliquei um pouquinho que eu tava fazendo outras rolemã, né? Então eu terminei aquela mais redondinha e também lancei essa um pouco maior aqui. A galera ajudando aí, já agradecendo a todos que mandaram as mensagens. Thiago, dá para fazer uma maior e tal. Realmente, fica bacana. Só que, como a peça é tão pequenininha, acaba influenciando demais. Ela acaba ficando pegando muito, ó. Então, no momento, eu vou voltar com as menores, porque ela acaba pegando mais centralizada ali, mais, ela é um pouco mais certeira. Então eu vou voltar nas menorzinhas de novo. Para quem não assistiu aí, quiser dar uma acompanhada aí do jeito que eu fiz essa mini roda inglesa. Mas eu vou voltar para poder trabalhar nessas peças que elas são pequenininhas, entenderam? Então vamos desmontar novamente aqui, já estava montando, mas vamos desmontar e vamos voltar ao tradicional das menores para poder terminar essa peça, que se Deus quiser eu vou conseguir terminar esse vigia traseiro aí. E galera, dá um liga, um presente que eu ganhei aí, Felipe Garage, mano, Felipão, putz, mano, sem palavras, agradeço de coração, eu acho que vai combinar demais com o projeto. Eu vou mostrar pra vocês ali o que ele mandou. Muito louco, mano. Deixa eu mostrar ali. Vamos lá, vamos lá. Pra quem não sabe aí, quem tá caindo no vídeo agora, bom, estou fazendo esse Fusca picape, só que numa pegada mais hot, sei lá como que se fala esse trem, mais hot. Então a frente aí, ó, bem diferente. Vai mudar muita coisa aqui na frente. Rebaixei o teto, fiz assoalho, fiz toda a traseira aqui, suspensão a ar. Mas aí tem alguns outros vídeos aí, quem quiser dar uma acompanhada, mas dá um liga o monstrinho que ele mandou, mano. Vou tirar pra vocês aqui, olha, mano. Eu tô pensando, pra quem viu o vídeo anterior, lá, bem anterior mesmo, eu arrumei um esqueleto de gato. Mas essa caveirinha já tá pronta, né? Já quebra já, o cara já... Aí, o que acontece? Eu vou ver se consigo fazer depois, fabricar... Toda o sistema, a costela, né? Costela não, a coluna vertebral, né? Vou ver se consigo fabricar uma coluninha pra colocar pra combinar com o contexto. Dá um liga, galera. O bagulho é monstrão, mano. Olha que da hora. Pegada do Frank mesmo. Felipão, mano, valeu. Valeu mesmo a força. E galera, vou pedir uma coisa pra vocês. Quem puder, dá uma acompanhada. Eu vou colocar aqui embaixo, aqui na descrição. Vai lá, dá um agradecimento no canal dele lá. Se puder, já se inscreve no canal dele como um agradecimento pelo esse presente. Porque vai transformando esse monstro num verdadeiro monstro. Beleza? Então, agradecendo a todos vocês já aí que comentam, que sempre dá aquela força. Se puder, dá aquela comentada, dá aquele like, já é show. Mas agora vamos direto pro trampo, vamos trabalhar, vamos ver se consigo fazer esse vigia tudo nesse vídeo. Demorou? Vamos que vamos. É, bora desmontar tudo de novo.
nada tão chique, ainda tá no rascunho, mas ó, já, deixa eu mostrar aqui, mudar a câmera, um pedaço já foi, tá, depois vou tapar todos esses furos, vou com a TIG depois, tentar aí, vamos ver se consigo, né, agora vamos tentar colocar esse pedaço aqui, ó, tem que ser um pouco mais cirúrgico, talvez, né, pra dar o mesmo diâmetro daqui até aqui. Eu vou ver se consigo limpar essa mesa aqui, ver se consigo colocar tudo certinho. E aí, eu meio que tirei um modelo para ter parâmetro entre as duas medidas, né? Porque quando você está soldando, você meio que... Eu, pelo menos, fico perdido. Então, eu usei o papelão, ó. Ele tem a mesma dimensão dos dois lados. Eu uso ele como espelho. O próprio pedaço que eu corto o outro lado, né? Aí tá aqui, ó. Aí, a parte superior tá bacana. Pouca coisa diferente, né? É como vai uns 2 kg de massa aqui. Já tampa todos esses defeitos. Aqui, ó. Aqui tá bacana, aqui acabou caindo aqui, mas tava bacana. Pra quem lembra aí, eu falei que aqui ia ter um grau, né? Que o vidro, tanto em cima quanto embaixo, ia ficar com um grauzinho. Só que eu tô achando que vai ficar estranho. Porque tá meio torto. Aí eu tô pensando, eu vou soldar essas duas pontas. E vou cortar aqui. E quem vai dar a medida pra mim vai ser o papelão. Que eu achei que ficou melhor assim. Não sei se eu vou conseguir colocar ali. Mas eu acho que vocês já estão cansados de ver essa peça aqui, mas eu acho que retinho mesmo vai ficar melhor. Eu queria inventar, mas sabe quando você começa a enfeitar o pavão? Eu acho que eu vou no simples mesmo, às vezes o simples fica mais top. Se de repente eu conseguir inventar, beleza, mas ó, tá vendo? Só tem um tá muito curvadinha, ela tá meia torta mesmo. Então, por via das dúvidas, eu corto e tento essa parte aqui tá mais pra cima, né? Eu corto e tento acertar ela, deixar ela um pouco mais reta. Vamos tentar trabalhar aqui. Vou mostrar aí. Vamos soldar aí um pouquinho. Fechou? Vamos lá.
liga. É. Que vergonha, mano. Mas tá mais ou menos, tá mais ou menos. É, eu acho que ela ainda tá um pouquinho fora do nível. Depois tem que colocar nível, prumo, colocar tudo certinho. E a questão da altura, eu acho que tá muito alta ainda. Eu acho que tem que baixar um pouquinho mais. É, essa ponta aqui tem que fazer um corte aqui, colocar um pedaço de chapa pra deixar certinho. Cortar a parte de baixo, deixar bem plana, né? Mas devagarzinho tá saindo. Depois vem modelando. Limando essa. Arrancando, desbastando um pouco dessas soldas feias. É, mas acredito que vai pegando forma aí já. Deixa eu mostrar por dentro aqui. Aí. Ó. Então acho que tá alto, tá vendo? O teto tá aqui. Deixa eu ligar o flash pra vocês. Ó. Tá vendo? Ixi. Tem que dar um talento aqui, hein? Logo tá feio. Eu acho que tá bem alto. Acho que não dá pra vocês ainda ter uma noção, né? Mas é isso aí. Vamos colocar, cortar a chapinha aqui, colocar aqui. E depois a gente vê tudo esse esquema de níveis, quadro. E pedir a opinião de vocês aí. Eu acredito que esteja alto. Vamos lá, vamos fazer.
galera, ó, é, mais ou menos, tem que rebater um pouquinho, mano, peço até perdão pra quem for meu vizinho aí, tiver assistindo, se um dia assistir isso aqui, porque é uma bateção, uma lixadeira, mano, mas ficou bacana, não ficou perfeito, lógico, não, ainda tô aprendendo, mas eu acho que, vamos dizer assim, pra segunda peça, já tá melhorando bastante. Depois eu vou ver se consigo passar na... Não sei se na roda inglesa mesmo. Só que eu tenho que lixar por dentro. Ou fazer algum outro esquema. Mas, ó. Tá vendo? Tá bem picotadinho ainda por causa do martelado. Mas já tá bem... Acho que combinando, né? E eu queria perguntar a opinião de vocês. O que vocês acham aí da altura? A altura ficou boa? Eu acho que a altura dessa vez ficou boa. É, tá... Dá pra baixar mais um pouquinho ainda. Pelo corte que eu fiz. Mas eu acredito que a altura já ficou legal, ó. Ó, tá combinando bastante. Tá bem no centro do vão da porta. Mas depois eu vou dar uns pontos só e vou mostrar pra vocês. Eu só vou acertar aqui, mas infelizmente não vai ser nesse vídeo. Eu vou tentar acertar um pouco mais essa peça. Quero ficar melhorando, quero melhorar mesmo nessa arte aí de lata. E vamos ver. Ó, ficou bacana, o bagulho ficou da hora. Bom, galera... Peço desculpa pela demora, não é um serviço fácil. Para quem trabalha nessa área aí de lata e sabe que é um serviço bem complexo, diz o Kiko aí, né, Kiko? Kiko aí, artista aí dessa área, mas um monte aí que me segue aí. Mano, não sei nem como que um cara dos caras desse me segue, mas devagar a gente vai aprendendo aí, os caras vão dando as dicas, os caras vão explicando e a gente vai aprendendo um pouquinho. Já aprendi bastante, mano, quis eu falar pra você aí, o bagulho ficou, ó... Mas é isso aí, galera. Peço desculpa pela demora e provavelmente o próximo vai demorar um pouquinho mais. E no meio desse percurso aí vai esses vídeos tutoriais aí. Às vezes ajuda alguém, às vezes não. Mas eu preciso completar o espaço de entre um vídeo e outro aí pelo YouTube. Eu, como todo mundo sabe, não minto pra ninguém. Eu quero um dia viver do YouTube. Então a gente vai se adaptando conforme pode. Beleza? Galera... Forte abraço. Nunca desista dos seus sonhos. Mano, caraca. Nunca desista. Forte abraço. Fique com Deus e tamo junto. Fui.